Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Cara, eu vou falar pra vocês, não tá sendo fácil. Acabei indo até a casa Poltergeist, demolida, tá? Não sei se eu já postei o vídeo pra vocês aí, mas um memória ali, tá? Mas fiz uns percursos aí, pessoal, complicados, lugares, tá difícil aqui, tá, de gravação. Encontrei outros lugares também, mas que outros canais fizeram filmagem, então eu não faço essa invasão a respeito, tá? Então eu não faço filmagem em lugares que outros canais gravam, certo? Por respeito, é uma ética que eu tenho, certo? Então é isso que eu... Cara, hoje eu rodei bastante, certo? Tô dando uma parada aqui nesse lugar aqui. A estrada está péssima, pessoal, vocês não tem noção. E tá dando uns relâmpagos aí, ó. Parece que é impressionante, toda vez que eu venho aqui pra esse lugar, parece que aqui é impressionante, cara. Se chover mesmo, tá umas nuvens fortes aí pra cima. Se cair água, eu tô enrolado aí nessa estrada aí, que é complicado, certo? Então eu vou tá caindo aqui pra dentro aqui do local, tentando a comunicação, certo? Cara, aqui pra quem tá chegando no canal, eu conheci aqui o local através de uma indicação, certo? Foi um rapaz também, de outra cidade, que indicou aqui, né? E vim aqui, o contato foi espetacular, foi impressionante, tá? E eu usei uns aparelhos aqui no local, certo? Onde tive contato e o que eu senti, que havia crianças aqui no local e uma mulher também, tá? E algo que aprisionava, porque as respostas no aparelho que eu usei aqui no começo... Deve ter sido pássaros ali, tá, pessoal? Então, as conversas que saíram no aparelho aqui, o que eu entendi foi isso. No dia seguinte, tá, da filmagem que eu fiz aqui, quando eu acordei, eu vi uma menininha toda de preto do meu lado da cama, cara. E desapareceu. Então, foi impressionante. Eu voltei a fazer outras filmagens, tentar manter o contato aqui, certo? Mas eu não tive mais respostas, até porque eu tinha... Naquele tempo, eu tava usando o celular para estar fazendo o Spirit Box aqui no local, certo? Eu não tinha nem o radinho aqui ainda, certo? Já usei o rádio e tal, mas... Bom, é isso. Tentar uma comunicação aqui, tá, pessoal? Fazer o que eu sempre faço, usar o K2 de cara aqui, certo? E dar a volta pelo mesmo caminho que eu sempre faço. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu lembro uma vez eu fazendo abertura aqui, pessoal, exatamente aqui, ó. Deixa eu tentar segurar tudo aqui pra vocês. Exatamente ali onde tá a sombra da mão, tá vendo? Cara, aparecia uma imagem, cara, de um demônio, um negócio bizarro. Primeira vez foi usado aqui o aparelho, ele começou uma comunicação, eu nem acreditei, cara. Do outro lado foi forte e algo estava bem próximo a mim naquele dia. Foi uma comunicação bem forte, ó, de conversar para vocês, ó, ó como é que eu começo a me arrepiar, de explicar para vocês sobre a comunicação que eu tive aqui no local, certo? Foi impressionante, sem dúvida. Preciso deixar bem claro para vocês também, tá, pessoal? Muitas pessoas me perguntam, tá, o que acontece, por quê, cara? Às vezes tem uma aparição, certo? E o porquê eu acabo não vendo. Poxa, Ulisses, você não vê uma aparição daquele tamanho na sua frente? Não é, pessoal. Se eu tô filmando aqui, ó, e eu dou uma puxada de câmera, foi na puxada. E outra coisa, pessoal, quero que vocês entendam o seguinte: se eu tô filmando aqui, ó, às vezes a câmera tá nessa posição, mas eu acabo às vezes estar olhando pro lado. Então se eu faço isso aqui, ó, se eu faço isso aqui, ó, certo? Quem tá vendo é o que tá gravando aqui. E aí eu vou acabar vendo isso na edição. Tá explicado aí? Ok, pessoal, deixa eu me afastar aqui que dá uma capa bacana aqui, ó.
Outra coisa que eu quero deixar bem explicado para vocês também, pessoal, esse lugar aqui, ó, esse lugar que vocês estão vendo, certo? Muitas vezes a comunicação aqui no lugar, certo? Tô me arrepiando bastante aqui, eu já deveria ter pego o aparelho K2. A comunicação aqui nesse lugar aqui, pessoal, ela vem, certo? Às vezes marca ponto forte e depois desaparece. Aí leva um tempo para voltar. Dependendo das perguntas, do sentimento que eu tô. Muitas vezes eu já vim gravar aqui, vocês não têm noção, pessoal. Eu já cheguei aqui triste mesmo, de falar, cara, hoje eu tô para chorar aqui no meio do caminho, devido ao meu sentimento. E chegar a ter uma comunicação, certo? Então, eu só tô explicando isso para vocês, tá, pessoal? Para que vocês entendam. Eu vou pegar o aparelho aqui, o K2, certo? Deixa eu ver como é que tá essa câmera aqui, a imagem dela. A outra lanterna tá lá no carro, mas eu vou me aproximar aqui. Fica bom, né? Mais próximo assim fica bom. Na verdade, eu nunca entrei aqui, tá, pessoal? Eu nunca olhei aqui, mas eu também não posso vacilar. Você tá vendo que isso aqui é uma fossa? Isso aqui era uma escola, onde o que vocês estão vendo aqui era um banheiro masculino e outro feminino, ok? Infelizmente, as necessidades eram feitas ali, do jeito que vocês estão vendo. A pessoa se agachava ali e fazia as necessidades naquele buraco ali, ok? Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui, ó. Isso, para mim poder segurar a câmera e o aparelho aqui. Apesar que eu acho que eu posso desligar essa lanterna aqui e ficar só com a de testa. Pra mim usar o aparelho aqui na frente, aqui, ó. Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho? Escutei algo ali, pessoal, mas são pássaros que estão ali. Olha lá. Eu vou me aproximar para vocês verem como é que eles vão acabar voando. Não vou atrapalhar não, pessoal, deixa eles dormirem aí. Vamos direto pro objetivo ali, correto? Que é essa escolinha. E quando eles voam ali, acaba me tirando atenção, porque, né? Aqui eu já fui até, eu senti algo segurando minha perna aqui nesse lugar. O contato aqui era espetacular aqui, pessoal. Bom, aparelho acusando aqui eu mostro pra vocês, tá? Eu vou segurando aqui conforme eu posso. Eu peço licença aqui. Deixa o aparelho ficar aqui visível pra mim também. Não, tô me ferroando aqui, horrível. Eu peço licença aqui do local. A última vez que eu estive aqui, pessoal, um cheiro horrível aqui, hein? É um cheiro forte. A última vez que eu estive aqui, pessoal, aquela garrafa estourou ali. E essa aqui, ó, mexeu, teve uma comunicação. Aliás, essa madeira tava aqui em cima, hein? Ela veio abaixo, ó. Tá vendo? Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho?
Entre em comunicação, eu peço. Eu sei que vós já conhece da minha presença. Então se comunique comigo aqui. Bom, pessoal, eu tive o arrepio lá de estar contando para vocês, certo? Mas para ser sincero, até o momento o aparelho não acusou nada, ok? Felizmente. Comunique comigo aqui, eu peço. Lembrando, pessoal, que da última vez que eu gravei aqui no local, tá? Eu tava usando aquela outra lanterna, a outra, e ela veio a acabar a energia dela. Ela foi sugada aqui no local, certo? Se comunique comigo aqui, eu peço. Cara, são muitas telhas aqui, tá ruim, tá andando aqui, certo? Opa, parece que piscou aqui, hein, pessoal? Eu tava olhando aqui pro outro lado aqui, mas eu acho que a visão aqui que foi que piscou. Parece que o aparelho deu uma marcada aqui, hein? Eu vi ele até amarelo. Foi mais ou menos aqui, ó. Se comunique comigo que há aqui no local. Através desse aparelho, a minha presença te incomoda aqui? Eu digo que a câmera se... Opa! Parece que agora eu vi, hein? Opa, olha lá. Se comunique comigo aqui através desse aparelho. Se aproxime-se aqui de mim, eu peço. O que há aqui no local? Entre em comunicação aqui. Tá fraco, né, pessoal? Tá uma comunicação fraca aqui. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Cara, tá difícil a comunicação hoje, tá, pessoal? Houve uns toques aqui, certo? O aparelho marcou uns toques aqui, tá? Olha isso, não está marcando nada, felizmente. Ele veio dar um toque aqui. Diga algo pra mim aqui. Se aproxime. Escuta. Cara, eu escutei algo ali. Eu escutei algo ali, pessoal. Opa. Ele deu um toque. Entre em comunicação comigo aqui. Eu sei que voz tá meu. Olha isso. Ele marcou até o amarelo aqui, hein, pessoal. Opa! Ah, pra cá, hein? Foi pra cá, ó. Se aproxime. Isso. Entre em comunicação comigo. Isso. Se aproxime aqui do aparelho. O que é que está aqui ao meu lado? Ai, vocês viram isso, pessoal? Impressionante, hein?
Meu nome é Ulisses Deadline. Deixa eu ver se tá filmando legal pra vocês aqui, ó. E eu sei que minha presença desloca espíritos de lugares e cantos obscuros como esse. Entre em comunicação, o que há aqui no local comigo? Cara, olha aquilo, olha aquilo. Olha aquilo, cara. Foi impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Olha o aparelho. Olha o aparelho, cara. Deixa eu segurar a lanterna aqui, ó. Cara, e olha o aparelho, ó. Deixa eu ver se eu consigo segurar tudo pra vocês aqui, ó. Olha isso, pessoal. Vocês viram isso aqui mexendo, cara. E olha isso, tá mexendo ainda, ó. Olha isso, cara. Impressionante. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, tá desmoronando tudo, cara. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Impressionante, cara. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Olha isso. Tá pegando a cara, tá louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Minha nossa. Cara, olha isso. Impressionante. Você é louco. Cara, não dá pra ficar aí debaixo. Não é legal. Você é louco. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, tá, pessoal? Cara, foi agressivo a forma. Eu falei pra vocês, cara, vem do nada o negócio, cara. É isso. Tá feito, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Parar o meu perfume passar em tua memória.